9:30 da manhã, segundo tempo do jogo do Corinthians, o primeiro jogo do Corinthians na disputa pelo título mundial, né? Bimundial, ou título inédito, dessa forma de competição vai ser inédito. A gente tá mostrando para vocês que a cidade, no dia 12, né? A véspera do Natal aí, o trânsito que todo mundo conhece, que já é rotina aqui na cidade, tá bem parado. Parece um domingo, só não parece tanto, porque tem carro estacionado. Todo mundo veio trabalhar, mas o comércio, inclusive as repartições públicas, né? Os funcionários comissionados da prefeitura, por exemplo, desapareceram. Só os da Câmara que continuam trabalhando. Mas a gente tá aqui só para mostrar para vocês que tá verdadeiramente atípico o movimento nas ruas da cidade. Poucos são os carros que passam por aqui. Tudo isso devido a esse clima de final de Copa do Mundo que foi feito em relação ao jogo do Corinthians. Quer saber o que aconteceu? A gente mostra para você a partir de agora no Jornal da Câmara, que está entrando no ar, que tem também a previsão do tempo e mais notícias da cidade. Seja muito bem-vindo a essa edição, portanto, do Jornal da Câmara, entrando no ar a partir de agora. A gente está recebendo aqui Ney Vilela. Vamos falar já da vitória do Corinthians, 1-0, a Val quase morreu. Deu luz a 18 gatinhos pardos durante o jogo de hoje. Tamanho nervoso e o sofrimento da Val, principalmente durante o segundo tempo do jogo. Nós vamos falar tudo sobre a vitória do Corinthians, ou seja, o Corinthians já está na final do Mundial Interclubes, domingo, 8:30 da manhã. A gente vai falar sobre isso já. Mas antes, vamos falar de coisa importante de verdade, que ficar sofrendo aí por causa desse time, de bando de louco aí. Recebendo aqui Ney Vilela. Muito obrigado, Ney, pela visita. Seja sempre bem-vindo aqui à TV Câmara. Ney Vilela, que tem novidades pra gente. Obrigado, Ney, pela visita. É sempre um prazer estar com vocês. E tenho novidade, sim. A novidade é que a gente vai apresentar um show de música popular brasileira. Eu tenho um conjunto de música popular brasileira, chama-se Letras e Sons, e nós vamos nos apresentar no SESI, aqui em Jaú, no próximo domingo, às 16 horas. Tá certo, então, Ney Vilela, que é professor, lembrando, informando inclusive, o Ney Vilela foi convidado, aceitou o convite, um desafio, eu acho que é maior desafio da vida, talvez, Ney? Um grande desafio. O Ney vai assumir, a partir de janeiro, o cargo de secretário de Educação da cidade de São Carlos. Né? Olha o tamanho da responsabilidade. A gente vai falar sobre isso já. O Diego, tem um pedaço aí do Câmara Cultura, que o Ney Vilela esteve aqui. Inclusive, a gente vai reapresentar esse Câmara Cultura na sequência do Jornal da Câmara de hoje. Vamos ver um pedacinho, então, do show Letras e Sons, com a participação do Ney Vilela. Vamos ver. Nascimento é negro, é filho de uma empregada doméstica. São características fundadoras poderosas que não podem ser obscurecidas pela criação em uma família de classe média. Daí a enorme capacidade de Milton Nascimento em compreender e explicitar os sentimentos de todas as humildes Marias e heróicas Marias que existem em todos os recantos do Brasil. O poeta Milton consegue explicitar os tons épicos de vidas que resistem à miséria, à humilhação. Vidas que conseguem sorrir quando deviam chorar, que possuem força, raça e gana. Flores do lodo que possuem a estranha mania de ter fé na vida. Há sonhos, alegrias e muita beleza nos mocambos. Milton, na música Maria Maria, mantém teimosa a luz da esperança. Luz que, por exemplo, quase não se percebe na música Gente Humilde, do gigante Chico Buarque de Holanda. Aqui, Milton Nascimento é mais solar. Vejamos. Maria, Maria, uma certa magia, uma força que nos alerta. Uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria é o som, é a cor, é o suor, é a dose mais forte. Muito
bem. A gente viu aí um pedacinho do show Letras e Sons com o Ney Vilela. Interessante, né, Ney, essa mistura. Lembrando, isso aí foi gravado lá na TV Local, nos Áureos Tempos e Carlos Martins. E foi através dessa gravação, você pode contar, explicar isso aí pra gente, que você conseguiu apoio, né, do... É, o que ocorreu foi o seguinte, o SESI, ele realiza editais para a escolha dos shows que são apresentados na rede. E nós levamos para os editais do SESI alguns shows, letras e sons. E em cada cidade há escolha para os shows que vão ser apresentados lá. E nós ganhamos alguns SESIs, algumas cidades. E em todas as cidades só ganhou o show que o Carlinhos gravou, que é o Tambores de Minas. A gente levou outros shows até bastante interessantes, um sobre música de protesto, outro sobre bossa nova, mas por algum motivo, por algum charme especial, né, o show Tambores de Minas, gravado aqui na TV Local, na cidade de Jaú, é que acabou sendo selecionado no SESI de Jaú, Matão, Limeira, em vários lugares, e sempre o mesmo show. Tá certo. Então, ó, refazendo o convite, Letras e Sons, Tambores de Minas, domingo, 4 horas da tarde, no SESI, aqui em Jaú, vale a pena. Um pouquinho de cultura a mais, e lembrando, eu sou defensor, né, da inclusão cultural, de levar a cultura a todo mundo. Então, domingo, 4 horas da tarde, tá feito o convite. Tem valor o ingresso? Não, é gratuita? A entrada é gratuita? Esse é um ponto de honra do Letras e Sons. Nós sempre nos apresentamos gratuitamente. E graças ao patrocínio do SESI, isso ficou bem mais fácil. Então, ó, mais um motivo para todo mundo ir assistir domingo, 4 horas, entrada gratuita no SESI de Jaú. Ô Ney, vamos falar rapidinho dessa sua nova etapa da sua vida, agora secretário da Educação da cidade de São Carlos. Um desafio imenso, né? Imenso, sim. Se nós pensarmos que o orçamento da secretaria passa dos 120 milhões e que no final das contas são 2.500 funcionários, se a gente somar tudo, é um desafio e tanto. Agora, é também um desafio que faz com que a gente fique muito feliz. De uma maneira geral, todos têm a ideia de que a educação não está sendo levada a sério. Agora, eu não vou poder falar mais isso. Eu vou ter que fazer com que essa atividade, a atividade da Secretaria da Educação da cidade de São Carlos, seja uma atividade da qual os são carlenses se orgulhem. E uma atividade na qual, certamente, eu vou colocar muito do meu esforço. Tá certo, Ney. Muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Câmara. Então, ó, mais uma vez, lembrando a você de casa, domingo, 4 horas da tarde, o show Letras e Sons, Tambores de Minas. Quanto tempo de duração tem, Ney? Olha, aproximadamente 1h30. E o que eu quero é que vocês venham. Afinal de contas, a grande alegria do músico, do intérprete, do compositor é a de fazer com que o público goste, que o público se emocione, que o público vivencie. Então é isso que a gente quer trazer alegria para Jaú, trazer cultura e trazer uma parte dessa música popular brasileira que é muito bonita. Tá certo, né? Domingo, 4 da tarde, e agora na sequência do Jornal da Câmara a gente vai mostrar, reapresentar o Câmara Cultura, a entrevista, o bate-papo do Ney com a Val, falando, dentre outras coisas, a respeito desse show, né? Tambores de Minas, que você pode e deve ir domingo no SESI, entrada gratuita no domingo às 4 horas da tarde. Obrigado, Ney. Vamos dar uma olhada na previsão do tempo e daí sim a gente vai falar só de Corinthians. Vai aí, ô Diego, doente também. Vamos ver. A frente fria que estava no sul chega ao sudeste nessa quarta-feira e vai aumentar a nebulosidade sobre todos os estados dessa região, trazendo nuvens carregadas de chuva. E essas chuvas devem atingir principalmente o estado de São Paulo a qualquer hora do dia. As pancadas ficam mais generalizadas no final da tarde em toda a região sudeste do Brasil, pegando todo o estado de Minas Gerais, Rio de Janeiro e também o Espírito Santo. O dia fica um pouco mais fechado e os acumulados serão mais altos no norte de Minas. Essa chuva, por conta do forte calor, deve
vir acompanhada também de trovoadas e algumas rajadas de vento um pouco mais fortes. Em relação às temperaturas, o dia já amanhece bem abafado em todos os estados, mínima de 23 graus em São Paulo e de 22 graus no Rio de Janeiro. Já as temperaturas máximas devem subir ainda mais ao longo do dia, chegando até os 35 no centro paulista e atingindo os 31 graus em Belo Horizonte. Em São Paulo, o calor deve chegar à sensação térmica de até 40 graus em alguns municípios entre o centro e norte de São Paulo. E a temperatura só subindo. Muito bem, vamos falar do Corinthians. O jogo acabou agora há pouco e a rapidez aqui, a rapidez da internet, claro, e do pessoal da TV, vai fazer com que possamos acompanhar tudo o que aconteceu. A começar pelo único gol, o gol do desespero. Vamos ver, ô corintianada doente. No escanteio, são cinco do Corinthians na área, bateu curto. Fábio voltou no Douglas, não vindo a posição do impedimento não. A enfiada de bola para a área, olha o Corinthians chegando, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Do Corinthians! Dele. Subiu de cabeça, no cantinho, um toque sutil, a vibração do Tite, não deu para a chegada do goleiro Ekrami. Ó, eu sou São Paulino, torci pro Corinthians, claro, você acha que eu não vou querer com o Corinthians? Torci mesmo, tô nem aí, o São Paulo tem 500 títulos desse, aí tem lá sobrando, lá no Morumbi. Vocês podem dar risada aí, mas é verdade, tem mais em vocês, é o que basta. Mas torci pro Corinthians, é isso que importa. Não, é bom até a página 2, não se esqueçam que eu sou bom pra essas coisas. Ó, aí, os anti pra valer já estão falando sobre o impedimento. Coloca aí, Diego, agora eu vou falar por cima das imagens aí, ó. É, tá aí pra mostrar que não, o jogador do Corinthians, o Guerreiro, não tá impedido no momento do cruzamento, ó. Tá aí, ó, você quer ver, ó, ele tá atrás do último, pode avançar, Diego. É, ele tá atrás, olha lá, e sim, ele vai pra frente. Não, mas o outro voltando não participou do lance, Veidson. Não adianta querer apelar também, né, Veidson? É, a regra é clara. Não adianta apelar. O jogador que participou do lance não tá impedido, né? Mais uma vez aí, ó, cruzamento. Vai lá, Diego. É, ah, não, sou eu que... É, o Diego só colocou play, tá certo. É que eu tô achando que ele que tá controlando daqui, mas não. Beleza, tá aí. Então, ó, só pra ficar claro que o gol foi legal, ou seja, não foi impedimento, por mais que os anti pra valer quisessem acreditar que foi impedimento o gol. Aí a TV Globo, não, aí que vem aquele negócio, né? Não adianta falar. A Globo é a Globo em determinados momentos. Fez um vídeo muito bacana com uma versão que foi apresentada no Altas Horas no final de semana para a abertura do jogo do Corinthians. E como o pessoal tá pedindo para rever, tem no site da Globo, mas também tem no Jornal da Câmara. A gente mostra para vocês. Eu te amo, eu te adoro, meu amor.
Muito bem, bacana o vídeo. Bom, mostrado o gol, a gente viu que não foi impedimento. O pessoal evitou colocar fotos no Facebook dos lugares que estavam assistindo o jogo, porque é horário de trabalho, né? Mas os comentários nas redes sociais na manhã de hoje falavam apenas, única e exclusivamente, do jogo do Corinthians. O Corinthians volta a jogar no domingo, 8h30 da manhã. A gente vai descobrir contra quem amanhã o jogo, né, do Chelsea. É amanhã, 8h30 da manhã, Chelsea Monterrey. Amanhã sai, então, o adversário do Corinthians na final do Campeonato Mundial Interclubes. Falando ainda de futebol, ontem aconteceu o jogo de despedida do Marcos, goleiro do Palmeiras, né? Foi o Palmeiras de 99 contra a Seleção Brasileira de 2002. O Marcos, inclusive, fez um gol e para mostrar a despedida do Marcos, a gente mostra esse gol agora. Agora tá valendo, hein? O que, que vai acontecer? Olha o Marcos! Faz um gol de pênalti na noite da sua despedida e é sufocado ali pelos companheiros. Ele falou que ia chutar para fora, que chutar para fora nada. Ele bateu muito bem, Aldemar. É, se você não é cobrador oficial, o que você faz? Enche o pé na bola. Foi o que ele fez, bateu forte no meio do gol, sabia que o Dida ia jogar num canto e saiu pra galera. Que lindo, que lindo. Você vai conferindo aí o chute do Marcos fazendo 1-0 para o Palmeiras 99. Por todos os ângulos, como diria o Odinei Ribeiro. Olha a vibração do torcedor, fotos. E o Marcos faz 1-0 na seleção 2000. E o jogo terminou com em 2-2, né? Tinha muita gente jogando, gente, grandes atletas do futebol brasileiro estiveram lá nesse jogo ontem, que lotou o Pacaembu, coisa que o Palmeiras não fez nessa atual temporada. Mas parabéns aos palmeirenses. Eu vi o Guilherme Barbarossa, do Pirata Roots, fez hoje um post bacana no Facebook falando das lembranças dele de quando ele era mais novo, né? Das lembranças boas do Palmeiras. O Marcos, que sim, tem história. O Veloso jogou ontem, por exemplo, né? O Marcos substituiu o Veloso. Isso, Palmeiras em 99, sim. Palmeiras em 99 contra o Brasil de 2002. 2-2, resultado justo, né? Assim ninguém... Aí ninguém briga. O que foi? Ah, tá. É, o Diego quer que eu fale do crucifixo. Deixa pra sexta-feira. E só para avisar os novos assinantes da NET, né, a base nova de assinantes da NET que agora está crescendo, a gente vai sim exibir todos os programas da TV, dos mais antigos aí que a gente tem, a partir da semana que vem na programação da TV Câmara. E avisar a corneteira do Facebook, que agora se dá o trabalho de ligar na TV Câmara também, que é uma nova assinante da NET, por acaso é a minha avó, que eu vou usar a camisa do Corinthians se o Corinthians for campeão Interclubes. Ou seja, manda na segunda-feira. Manda passar. É, eu não tenho a camisa do Corinthians. Ai, eu não, se tem uma coisa que eu aprendi com meu pai é não gastar dinheiro com coisa ruim. Ah, tá. Mas você usou então, quando era pequeno. Não, ah, mas aquela eu ganhei. Nunca comprei. A foto mais bonita sua. E, bom, tá bom, gente. E só pra lembrar, um jogo importante também aconteceu, esse do Marcos ontem, o do Corinthians hoje. E para continuar falando de futebol, o São Paulo hoje é o jogo da final do São Paulo na Copa Sul-Americana. O São Paulo recebe o Tigres, o primeiro jogo foi Tigre. Ficou no empate lá na cidade deles, na Argentina. E hoje a final vai ser no Morumbi. O São Paulo vai contar com o apoio da torcida. Afinal de contas, quase todos os ingressos colocados à venda já foram vendidos. E é um Brasil e Argentina. Eu, inclusive, escutei de Val Cevalho, lá na minha sala agora há pouco, que ela vai torcer pro São Paulo. Você vai torcer pro São Paulo também, Carlinho? Então, muito obrigado. Eu já retribuí torcendo para o Corinthians hoje de manhã. E vou torcer para o Corinthians... E vou torcer para o Corinthians também, domingo, 8h30 da manhã, em sonho, porque eu espero estar dormindo, Corinthians, domingo, 8h30 da manhã. O pior é que eu moro do lado da Ana Claudina, vai ser um inferno. Vamos trabalhar domingo de manhã, então, Carlinho? Lá, de novo, no meio do... Depois do jogo, né? Depois do jogo.
para mostrar para vocês a comemoração desses loucos doentes corintianos aí. Ó, essa edição do Jornal da Câmara fica por aqui. A gente volta amanhã contando quem é que o Corinthians enfrenta na final do Interclubes. Tem também mais notícias da cidade. Ô, esqueci, eu tinha falado, eu ia ligar nas secretarias. Os telefones das secretarias estão cortados. Será que não pagaram a conta? Nem a conta telefônica tá pagando, prefeito? Cadê você, prefeito? Uma ótima tarde. Todos os telefones desligados. Os funcionários estão usando os telefones celular, estão, o celular pessoal, para poder fazer os trabalhos. Imagina, agora, final... Foi por causa do jogo do Corinthians que não atenderam o telefone. Final, é verdade. Não foi por causa do final do jogo do jogo do Corinthians que não tinha ninguém, não. É que estão cortados. É, imagine agora para a Secretaria de Educação, por exemplo, né? Final de ano, toda essa movimentação, transferência de escola, atribuição de aula, não sei o quê... O pessoal sem telefone. Tá difícil, viu? Tá difícil. Eu ia falar que falta as coisas na cara, né? Mas tudo bem. Essa edição do Jornal da Câmara fica por aqui. A gente se encontra amanhã com notícias da cidade, notícias do futebol e as notícias sérias também, vai. Tchau, uma ótima tarde.